Eu sou Luísa Maranhão, de Botafogo, Rio de Janeiro. Eu estou aqui no, na Policlínica Antônio Ribeiro Neto, Centro Especial de Vacinação, Dr. Álvaro Aguiar, P1. Eu vim aqui ao centro da cidade para buscar remédio para minha mãe. Eu sou o número 726, tá? E estou aguardando aqui juntamente com as outras pessoas a chamada e eu espero que eu encontre o remédio. Entendeu? Eu espero. Eu